tu comentario de comentarista. Gracias. Todos. Así que hoy vamos a estar de la mano de Pancho. Cinco de canción. Dos muy buenas jugadores, Bruce Abruna. Segunda canción, Switchtronic, single 18. Vamos. Gracias, gracias. Lembrando, né? Se você puder falar um pouquinho espanhol agora, peço. Ah, não, sim. Na verdade, só o informativo, né, que eu vou dar. É, logo após o campeonato, gente, eu vou upar cortada por categoria, né? No YouTube, aqui a stream. Então, não se desesperem que vai ter a stream toda no YouTube. Ah, isso é muito bom. Eu devia tomar vergonha na cara e fazer a mesma com as lives que eu fiz até hoje. Ou também tem agora aquele esquema de capítulos no YouTube, né? Sim. Também é legal aquilo. Não, mas é legal porque... É, os cortes, né? Os cortes, porque além de ficar menor, ajuda na busca. Sim. Tipo, terceiro é... Feminino. Ou tem que ficar colocando todas as tags dentro de um vídeo, só é meio ruim, realmente. Mas aí, ó, vamos ver. Ó, 466 de combo e tudo igual, na metade da música já. E vamos ver se as meninas vão... fazer os 600 de combo, que nos 600 de combo tem uma parte bem chatinha. Por enquanto estão com uma precisão impecável. Ali a Sabrina dá alguns greats ali, mas não tá prejudicando muito. A Bruninha, meu amigo, olha essa precisão, tá muito boa. Estão fazendo as trocas, agora começa a parte um pouco mais complicada da música, mas elas não vacilam. Fazem as trocas de uma maneira exemplar. As duas chegando já nos 700. Agora passam de 700 de combo. Tá se aproximando do final. Pra gente ter os dois primeiros full combos aqui do Campeonato Feminino do Betão 2023. Duplo S já da Sabrina. Vamos ver como é que foi aqui o da Bruninha. Foi até melhor, hein? Nenhum! A Bruninha abre o primeiro tri! Netão 2023! Magnífica pontuação da Bruninha! Switronic Single 18 já faz uma excepcional performance! Que isso! Olha só, enquanto a Sabrina fez 23 greats, a Bruninha 0! Zero! Zero! Nada, que nada. Isso!